motor. Meanwhile. Stai. Ah, poi torsivo. Perché non si ripeto da Camille, si ripeto da Camille. Ah, che puta. Vou fixar tua mufia até. Dai, puti, dai. Ah, poxa, era essa mora em casa lá. Era essa mora, tá um da tua. Alcuma, alcuma. Mano, eu sou um papo lá de esquilar, puti, não é mais, tio? Tio, não.